Aqui em Santa Isabel do Pará, ainda vive a época desse mês de junho de fazer fogueiras, acender a fogueira, fazer mingau, fazer bolo, soltar foguetes, bombas. Tudo nesse período do mês de junho. É uma tradição que, mesmo com o avanço dos séculos, né, das décadas, a tradição continua. Essa aqui é uma fogueira que logo mais à noite será acesa. Todo mês de junho, aqui em Santa Isabel, em vários pontos da cidade, ainda é possível encontrar uma fogueira junina. As famílias se reúnem ao redor da fogueira e fazem as suas celebrações, danças. E é assim. Mês de julho em junho em Santa Isabel do Pará.